Papai, não, obrigado. Olha o último bilhete, a sorte grande. Ajude sua mãe aí. Então, dona Xepa, esqueceu de nós? Esqueci não, é que hoje estou atrasada. Tive que levar os santos pra benzer. Ó, hoje é dia deles. Olha, leva as crianças logo mais lá na barraca pra ganhar bala. Ué, como agora virou uma bombeira? O que há? Tá me achando com cara de mãe de santo? Olha, dona Xepa, já vens tu com as tuas confusões? Olha, quer saber de uma coisa? Peta-se com a sua vida. Olha os tomates que ele está vendendo. Não admito que me ofenda essas mercadorias. Essas porqueiras que você tem aí? Ora, deixa de pinima comigo. A senhora está errada, comadre. Ele é que está com a razão. Lá vem o outro. Toda vez que esse portuga se mete comigo, o senhor fica do lado dele, né? Quer saber uma coisa? Vá pentear macaco. É, meu Deus! Oh, pra mim! Omelette, uma donna. Oh, Floriana! Oh, Floriana! Mi dica una cosa, dottore, omelette è con o con due tessi? Questo, voglio, un prato è sì, ma lì per su, ma io che posso sapere? Ma pigliazzata, va, e voto tre. Io sono qua in San Damiano! Vai dar pra todos! Dona Xepa! Dona Xepa! Vai, toma, aguenta a mão aí com essa criançada! Tá aqui, ó! Puxa, só agora que você me aparece! Não lhe disse, tá aqui os 40 contos. Cheque ao portador. 40 contos? Então eu hipoteco um sítio que vale pra mais de 200 contos. Assino um papel de 50 e você me vem com 40? Fiz o que pude. O homem disse, se não quiser, que devolva os papéis e pronto. Homem disse coisa nenhuma, então você pensa que eu não sei? Que é você que vive explorando todo mundo aqui no mercado? Eu? Se não fosse pra ajudar o invento do meu filho, há muito tempo que você já estava na cadeia. Pra mim, chega! Polo... A... Ró... Pé. Também. O que há, seu Ângelo? E pra São Gená, Minde. Como é o nome dele? São Gená. São Genaro. Ah, bem. Como é, meninos? Leva São Januário! Não, enganei. Vamos começar outra vez. Kevin, por que você não descansa um pouco? Preciso continuar, Ian. Você já pensou quando conseguir o último elemento do meu aparelho? A válvula isocrônica? Então sim. Da energia atômica a serviço da paz. Pode entrar. Mas outra vez? Dá licença de falar no telefone? Pulsação 038. Confere. Alô, sou eu, Guiomar. Sim, não é possível. Olha, é pro senhor mandar o barril de chope pra festa do meu aniversário. Não adianta. Como é que se pode inventar alguma coisa assim? Sem sossego, sem recurso, sem nada. Muito obrigada. Então até logo.
Continua, Edson, não liga, não. Diabo, essa cama tá cheia de birutinha, relógio sem ponteiro, aparelho que não funciona. Você pode poder me dar um superadão, não? Olha que menina, telefonou, cai fora. Já falei, obrigada. E o Dado, a mãe tá te chamando pra ajudar a lavar as panelas, viu? Olha, diz aquele porteiro lá do sítio pra não me mandar mais pipi no podre, viu? Dona Chepa, tudo essas mariolas que a senhora me prometeu? Trouxe aqui, mas não vai comer tudo de uma vez, senão você vai ficar cheio de pereba, hein? Até logo, seu Manuel! Boa tarde, dona Chepa. Eu, hein, Camila? Trouxe. Algum disse que se trazer bala pra vocês no dia de Cosme e Damião? Vem cá, minha filha. Toma. Ah, pessoal, dona Chepa tá chegando! Não ganhou bala. Você acha que eu sou fábrica de balas? Toma, guardei isso pra você, guloso. Toma, some da minha frente, vai. Ô, dona Chepa. Ei, que é, José? Gilberto ainda não veio? Ficou na cantina. Tá de gerente novo. Bandolino. Olha aqui, você que tá aí sempre de plantão, pode me dizer se a Rosália já chegou? Tô esperando ela pra ir à festa da Guiomar. Mas vai, hein? Camila, onde é que está a Camila? Aqui. Ele pensa que pode andar com a Rosália pra cima e pra baixo? Ah, não, minha filha não foi feita pra jogador de futebol. Minha filha Rosália é pra casar, mas não é pra casar com fulano, ser esposa de seu cicrano e de qualquer um, não. É Rosália pra casar, é pra ser esposa. Ai, eu sei dessa que nem deve água, só deve champanhota, né? Isso, pra casar com filha minha tem que ter educação, que eu sou pela educação. Ô, oh, professor, o senhor não morre tão cedo. Estava agora mesmo falando com a Camila a seu respeito, não foi, Camila? Fala, Camila. Deixa que eu falo. Como é que o senhor, um homem tão educado, veio parar nessa porteira dessa vila? Não é, Camila? Fala, Camila. É, sim, é. Deixa que eu falo. Professor, o senhor que andou examinando o aparelho do meu filho de tudo quanto é jeito, que o senhor acha? A senhora que seja uma opinião sobre os experimentos eletrônicos do seu filho, não é verdade? Isso! O senhor que entende essas coisas acha que a máquina do menino vai ou não vai? Minha senhora, não se pode dar uma opinião precipitada. O seu filho chegou a um ponto, como direi... Delicado! Precisamente. Estou pegando tudo, Camila. Mas tudo depende da sociedade. O sol destrui ferro e da intermitência periódica. Ih, eu já tive isso! É bobo, você teve meningite. Tá. Esse professor é biruta. Vocês ainda estão aí, hein? É você, mamãe. Continue inventando, meu filho. Isso é, se inventa tudo que você quiser, que tua mãe tá aqui pra te garantir, meu filho. Sim, mãe, eu sei. Só que... A Hilda não te dá uma folga, né? Desgruda, menina. Puxa, mamãe. A Hilda tem me ajudado tanto e a senhora ainda acha ruim? Não é por nada não, meu filho, mas sabe, vocês ficam aí encostando no outro, encostando, encostam no outro, pronto, tá curto-circuito. Dá licença pra falar no telefone? Sua bênção, madrinha. Muito obrigada pelo presente, uma beleza. Mas a toda hora, essa pequena enche. Essa pequena não enche, esvazia. Alô, dona Santinha, aqui é Guiomar. Muito obrigada pelo bolo, tá uma beleza mesmo. Dona Santinha... A senhora podia emprestar também as velhinhas pra botar no bolo? Pode? Obrigada. Mamãe, Rosália telefonou. Mandou avisar que não vem jantar. Ah, mas logo hoje, meu filho, que eu tinha uma surpresa, olha aí. 40 contos. Chegou na horinha HE, meu filho. Mãe, onde foi que a senhora conseguiu esse dinheiro? Adiantado, meu filho. Com a safra da laranja esse ano vai ser pras cabeceiras. Será possível que a senhora foi vender outro pedaço do sítio? Até isso a senhora faz por mim? Não vendi, meu filho.
Foi uma hipotequinha. Ah, bobagem. Sítio todo mundo tem, meu filho. Mas aparelho... Mas o sítio foi a única coisa que papai lhe deixou. Esmeraldino, meu filho. O Esmeraldino não era homem para deixar sítio. Ele não deixou nem catapora. Para conseguir aquele sítio, as coitadas das minhas galinhas tiveram que botar muito ovo. O galo teve até que fazer serão. Você que foi? Quem que tá olhando? Telefonou, cai fora. Eu, hein? Eu não disse nada. Não precisa descarregar em cima de mim, não, ouviu? Esse aparelho não vai dar em nada mesmo. Você lá entende disso? Quem diz não sou eu, não. É a vila. Já fizeram até um samba com o aparelho? Se essa droga não funciona, a culpa não é minha, tá? Ué, Rosália, vamos? Eu vou ficar mais um pouco. Ah, ele vai telefonar? Quer dizer que o negócio é sério? Deixa eu ver. Alô? Ah, é você, Manfredo? Sim, Rosália. Hoje, finalmente, vamos jantar juntos, não é? E se eu disser que não posso? Você prometeu, não foi? Combinado. Espere-me no mesmo lugar. Dentro de 10 minutos, estou lá. Peguei a bichinha. Para mim, você está embromando com essa garota, diplomata. Você está pensando que isto é contrabando de geladeira? A minha técnica é outra. Você está cansado de saber. Já sei, diplomacia. Querem ou não querem ouvir tudo? Ou acham vocês que eu passei a vida toda modificando motores para vocês venderem no campeonato? Acham? Está bem, professor. Mas se o aparelho do irmão da tal da Rosália tem droga? Idiota, eu sei o que eu estou dizendo. Por que você acha isto eu metido naquela vida sórdida? Já examinei o aparelho de Edson. Esse invento vai ser uma verdadeira revolução. Mas o que, que o aparelho faz, hein? Pode fazer a nossa independência. Precisamente. Ele está investigando um certo tipo de válvulas para uso comum da energia nuclear. Vocês já pensaram o que significa isto? Controlando a coisa, poderemos ir longe. Você hoje vai jantar com ela, né? Mas o que interessa saber é quando é que nós vamos ter o Edson em nossas mãos. Quando? Calma. Vai ser tudo na diplomacia. Chegando do basquete, hein, seu Angelo? É verdade. Tanto lavoro, tanto trabalho. Tá vendo, seus pilantras? Isso é que é homem. Seu Ângelo, eu tenho verdadeira admiração pelo trabalho. Quando eu vejo uma pessoa assim como o senhor, sabe como é? Com essa disposição, com esse apetite pra pegar no trabalho, eu fico até com vontade de ter vontade de pegar no pesado. Bravo, bravíssimo, Coralina. Trabalhe! Larga da boa vida, nesta vila, tudo é boa gente. Falou bem, nessa vila só tem gente boa. Aliás, nós conhecemos um rapaz que a gente meteu umas ideias na cabeça dele, na base da técnica, ele vai pras cabeceiras. Morou? Morei! E se tiver juízo, pode ir longe, pode ser grande, grandíssimo, maior que Galileu, maior que Mussolini. Ah, não, que Mussolini, não. É maior que Marconi. Que Marconi? Você tá dando mancada. Maior do que Garrincha, do que Pelé. Garrincha? Mas o que tem que ver o futebol com o filho da Dona Xepa? Quem que falou em Dona Xepa aqui? Eu tô falando é no Zininho. Zininho? É. Quem é Zininho? O seu filho. Meu filho? É. Mago. Apelido, seu anjo. Olha aqui. Giuseppe deu José. José deu Zezinho. Zezinho deu Zininho. Morou? Ah, que pelota, futebol, oh, pina. Eu sou um pobre desgraciado, trabalhando 25 anos como um imbecil para o fim da vida ter o quê? Todo mundo tem um filho com o nome do pai. Eu tenho o quê? Um filho que joga futebol e chama Zininho. Morou? Ah. Essa eu não morei. Camila! Ô, Camilo! Que há, José? Fica aí de janela gritando feito maluco. Eu, hein? Como é? Rosália ainda não veio? Até agora ainda não apareceu. O que você quer que eu faça? Meu filho, tipo do bestalhão, imbecil. Ué, que é isso comigo, papai? E ainda pergunta?
Ah, oh, Bina, Bina, Beta, tu che sei morta. Non capisci quanto è stupido questo figlio. Quando non anda correndo attraverso la figlia da sua sceppa, anda correndo attraverso di una bolla. E dai, papà, che tem? Che tem? Ah, una pergunta che tem? Indo io, Angelo Fragalanza, e la povera signora sceppa, tutto dia, dia e noite nessa porca miseria del mercato. Io una cantina, io una baracca. Io pergunto perché? Sì, pergunto perché? Cioè, poi mi dava una sceppa, travagliando dia e noite, per presentare un figlio che non sei di casa. Un figlio che anda inventando invento di invenzione, è uguale a un smeraldino, o pai. Un figlio che fu in America del Nord e voltò mais stupido che altro. Mas papai, o Edson é um crânio. Com esse invento ele vai se arrumar. E você? Eu? Que foi que eu fiz? Que foi que fiz? Não pensa nada. Um vagabundo. O pai trabalha e o boa vida do filho só pensa em futebol. Sininho. Hã? Futebol. Tuas amigas de vagabundagem. Pois, Sininho. Olha. O negócio tá pra nós, hein? Eu falei com o presidente do clube, conversei o homem, tá tudo naquela base. O papai aqui é o maior. Esquece isso, rapaz. Você sabe que eu gosto muito de futebol, mas que não quero nada com profissionalismo, tá bom? O que que há? O que que tu tem na cabeça? Tu tá louco, tá? O Soliste marcou o treino pra tu quarta-feira. O Soliste solicitou a tua presença. Que treino, rapaz? Você não vê que eu vou dar a mão na cantina do velho? Mas que... Não, tu não vai fazer um papel desse comigo. Tu não vai me deixar na mão. Tu não vai na festa da Guiomar? Boa. Então lá a gente conversamos. A gente trocamos ideias. Eu te dou todos os detalhes. Todos os... Compreendeu? Ao um debulhão. Morou? Combinado. Então, tchau, hein? Dizendo, quando eu vi o volume, O volume morou? Morei. Entendeu? Entendi. Então o que é? Uma melancia. Ah, muito obrigado, muito obrigado. A madrinha tá chegando, a madrinha tá chegando. Minha boneca. Ô, madrinha. Mas a senhora se incomodando, a senhora já me deu presente. Não tem importância, mas isso aqui é um doce de abóbora feito pela Camila. Ela faz tão bem, não é, Camila? Fala, Camila. É sim, eu... Deixa que eu falo. Mas que beleza. Obrigada, madrinha. O doce fica, hein? Mas a compoteira volta, porque isso é presente da mãe de Esmeraldino. Cristal legítimo da Brahma. Olha aí. Fala, Camila. É da Brahma não, dona Xepa, da Boêmia. Espera mais um pouco, Rosália. Não posso, já é tarde. Então, amanhã nós nos vemos? Puxa, você, hein? Escuta, Manfredo, você acredita mesmo no trabalho de Edson? Bem, eu só vi Edson uma vez quando fui apresentado a vocês dois pelo professor, não? Engraçado o professor, não é? De onde você o conhece? Ora, quem eu não conheço nesse mundo? Só faltava você. Boboca. Às 11 de manhã, combinado? Combinado. Tchau. Né? Você não foi à festa? Não, eu estava esperando você. É que eu tenho um compromisso. Eu vi. Quem era ele? Escuta aqui, Zé. Desde quando eu tenho que dar satisfações da minha vida a qualquer um? Quer dizer que agora eu sou qualquer um? Rosália, tu não foi na festa? Ih, ela saiu largando o faísca, quem? E você, Zé? Tu combinou comigo de ir lá na festa, não foi? Ó, eu tô lá. O que que é? Ó, não vamos acertar um negócio? Tu não vai me faltar, hein? Não, eu mudei de ideia. Pode dizer lá no clube que eu vou na quarta-feira pra ver se tô no couro, tá? Eu tinha certeza que tu não ia dar chute na sorte. Parece que eu tô vendo. Lá vai Sininho com a pelota na mão. Invadiu a área perigosa. Preparou, chutou. Gol! Ai.
Como é? Já chegou a resposta do relatório? Até agora, nada. Tudo tão difícil, Rosário. E financiamento na Caixa? Negaram. Mamãe soube e resolveu agir a moda dela. Hipotecou o sítio. Os outros... Ninguém ajuda aparelho que não funciona. Edson, você tem que tomar outro caminho. Frequentar outro meio. Gente que se interesse por nós. Gente assim não existe. Existe, sim. Eu conheço alguém que poderia ajudar. Não me diga que é esse que você vive falando, diplomata. É esse mesmo. Eu já falei do teu evento com o Manfredo. Ele quer te conhecer melhor. Mas você tem alguma coisa a ver com o meu evento? Claro que tem. Ele conhece todo mundo. Gente importante. Homens de negócio. Ele até já falou comigo nisso. Peraí. Agora estou começando a compreender. Manfredo está interessado no meu aparelho mesmo? O que está acontecendo com você, Rosália? Sei, Edson. Ele me inspira confiança. Pois isso tem que ter um fim. Eu amarrada a vida inteira a um escritório. E você? Eu? Como papai? Pior. Das loucuras de papai restam apenas os aparelhos malucos. E mamãe? Vivendo rodeada de chefeiros no mercado. Estou cansada de tanto ridículo. Então mamãe era para estar metida nessas festinhas de vila? Aposto que toda essa gritaria é dela. Sempre esse inferno. Não está gritando, está berrando. Aceita um limãozinho, comadre? Vício, eu sou mulher de cachaça. Vocês já pensaram, quando o aparelho do meu filho estiver colocado em todas as casas do mundo? Mas claro, está na cara. Toda gente que tem dinheiro para comprar uma televisão, uma máquina, lavar roupa, um liquidificador, vai comprar uma máquina, um aparelho do meu filho, Edson. Aí que vocês vão ver quem é a chefa lixante, rabo de peixe. Eu só gastando em inglês de boca troca. Oh, yes. Oh, yes. É, mas primeiro precisa mudar o nome, chefa, não é? O senhor sabe que eu não sou de conversa. Quando eu vi o camarada ciscar, eu aqui, ó. Será que tem uma coxinha? Tem croquete? Tem, eu mesmo que fiz. Você também quer uma croquete? Que nada, dona Camila. A senhora sabe que eu não sou chegada a croquete. Eu sou mais castigar legal. Atenção, pessoal! Chegou a hora do Jardim da Infância. Vamos ver e aplaudir. Com entusiasmo, as novas revelações da vila. Revelações que amanhã vão honrar as nossas tradições. Ataca, pessoal! Não morre tão cedo. Eu precisava mesmo lhe falar. Que tal? O menino é ou não é o tal? Que menino? Ora, que menino? O Edson. Não é esse Edson, coleiro que inventou a lâmpada, não. Edson, meu filho. Ah, rapaz, de grande valor. Chacha, eu chacho. Chacha mesmo? Chacha. Chega na hora, tu não chacha. A senhora aqui dentro. É, minha filha. Mas isso não é chachado, não. Não? Seu machista castigado. Você me castiga logo. É chato. Thank you.
pensa? Você não tá vendo que esse homem não é de nada? Que Mário que pensa? Ele dança melhor até do que o Fred Astaire. Dá um dó maior. Regina, como é mesmo o nome daquela vaca? Não é vergonha não, já estás enchendo o caneco outra vez? Coralino! Ô, Coralino! Vem cá, vem cantar um sambinha pra Nora, rapaz! Infelizmente, hoje eu não tô com a bosta. Mas o senhor é sempre tão suspirado. Assanhou, hein, Camila? Coralino! Coralino! Mas o papai aqui não merece tantos impropérios, entendeu? Oh. Mas, acontece que não vai ser possível, porque hoje eu não tô com a bosta. Ó, sim, ó. Escuta, Clarinho, toca aquela lá da vila. Maneira, vem cá. Não pode ser, porque aquela vai machucar. Ah, machuca. Machuca que a dona Xepa não vai nem morar no assunto. Bom, eu não tenho nada com isso, hein? Vai Pessoal, eu tô por fora. Olha, atenção, me acompanha que vocês não vão longe. É. Ele é o maior. Lá, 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 lá. O aparelho está pronto, tá, mas está dia marcado. O aparelho está pronto, está, mas está dia marcado. Tem o aparelho pronto, mas só falta funcionar. Tem o aparelho pronto, mas só falta funcionar. A vila tem sujeito, tem, que é danado pra inventar. A vila tem sujeito, tem, que é danado pra inventar. Tem o aparelho pronto, mas só falta funcionar. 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 Compositor de uma figa! Me larga, me deixa! Quem é esse cafajeste pra falar mal do meu filho? Me solta! Pra fazer samba lá pra tua avó, desgraçado! Calma, vambora, dona Xepa, isso aqui tá parecendo uma gafieira. Andiamo, dona Xepa. Desculpe, madrinha, desculpe. Não tem nada não, minha filha, você não é culpada. A culpa é da tua mãe, que casou com banana do teu pai, que convida toda essa espécie de gente pra entrar nessa pocilga. Andiamo, dona Xepa, andiamo. Calma, dona Xepa, calma. Calma coisa nenhuma, senhor. Eu não sou mulher de picote, mas nunca levei desaforo pra casa, ouviu? Compoteira de 400 anos, doce de abóbora com coco, que deu um trabalho danado pra fazer, não foi, Camila? Fala, Camila. É sim, mas depois eles queriam fazer de besta com a senhora. Fazer de besta comigo não, ô Nilson. Andiamo, Será que a comadre se aborreceu, hein? Boa noite. Noite. Desculpe o mau jeito. Não tem nada, durma bem, dona Xepa. Obrigada. Boa noite. Será o Benedito? Quem é? Edson Lozano. É meu filho, por quê? Telegrama Internacional. Dá um lápis. Passa no Natal, agora não tem trocado.
Porcaria. 800 cruzeiros posto fora. Tá inventando ainda? Não inventa tudo hoje, deixa o resto para amanhã. Por que voltaram tão cedo, mamãe? O que aconteceu na casa da dona Clotilde? Não aconteceu nada. Não esconda, mamãe. Falaram mal de mim, não foi? Falaram de Esmeraldino, do teu pai, aquela lambisgoia da casa 20. Mas se até a senhora fala mal do papai... Falo, mas por quê? Porque a única que tem o direito de falar daquele desgraçado miserável de uma figa sou eu. Pra que a gente casa? Pra ter marido pra xingar? Ah, é verdade, eu ia esquecendo. Um telegrama pra você. Se é dinheiro, diz logo, minha filha. Tá aqui sua mãe pra garantir. De Nova York, mamãe. Eles acreditam no meu trabalho. Então você era o tal e a sua mãe nem sabia, hein? É a resposta do relatório que enviei à universidade. Agora vou correr no Diário de Notícias e contar ao Luna. Isso vai ser um estouro. Sim, senhor. A resposta do papelão. Do relatório, mamãe. É isso que essas invejosas não compreendem. É isso que essas tereventas não me perdoam. Mas quando toda a América do Norte estiver batendo continência pro invento do meu filho... Deixa o pessoal da vida, mamãe. Você briga, briga, mas não pode passar sem eles. Outra coisa, você precisa ter uma conversinha com a Rosália. Ela perdeu o emprego? Nada disso. Ela está caída. Está apaixonada de dar dó. Pelo democrata? Diplomata, mamãe. Ele está querendo vir aqui em casa. Mas ele é diplomata mesmo ou é só de Araque? É apelido, mamãe. Todos o chamam assim por causa do jeito dele. Delicadeza, né, meu filho? Deixa que eu falo com ela. Se a questão é delicadeza, o negócio é comigo. Deixa que eu falo com ela. Tá bem. Até logo, mamãe. Tá lendo romance de amor ou gibi? Mamãe, eu só gostaria de saber até quando a senhora vai continuar com esses escândalos. Eu, minha filha? A senhora, sim. Então pensa que eu não ouvi essa gritaria toda? Até que foi tudo na paz. Não teve rádio patrulha nem nada. Eu vim aqui para falar com você sobre o tal democrata. Você podia trazer ele aqui, minha filha, para conversar. Ele tomava um licorzinho de jabuticaba. Camila faz tão bem. Conversar com quem, mamãe? Com a gente, com o Edson. Ele não precisa nem fazer cerimônia. Ele pode até me chamar de Xepa. Está vendo? Até a senhora já se esqueceu do seu nome. Agora para todos é dona Xepa. Quem tem? Tem que estou cansada disso tudo. Já estou cansada de tanta vergonha. É só Xepa, Xepa, Xepa. Minha filha. Minha filha. Coitada da minha filha. Tem vergonha da sua mãe. A mãe que ela arranjou. Sempre, sempre, sempre. A válvula isocrônica tornará possível o imediato uso da energia nuclear. Era disto que eu tinha medo. O invento de Edson começa a chamar a atenção. Não há outro jeito. Temos que agir depressa. Grande novidade. Não falei? Quem é que está atrasando tudo? Você quer dizer que sou eu? Bom, eu por mim não agiria tão diplomaticamente. Eu tenho meus métodos. Mais ação e menos conversa. Enquanto eu dirigir esta jossa, quem manda aqui sou eu. Alguma dúvida sobre isso? Continue, professor. Todos os dias, os jornais anunciando uma porção de palacetes e apartamentos para alugar mobiliários. Por 2, 3 meses, enquanto os donos vão viajar. E daí? E daí? Que nós temos que ajudar Edson. Que nós temos que dar dinheiro a ele. Uma casa melhor para a família morar. E quando Edson tiver o invento pronto? Então será fácil controlar tudo, como eu já estou controlando Rosália. Se ele resistir, não serão os teus métodos diplomáticos que vão resolver. Chega! Eu já estou cheio das tuas insinuações. Calma! Deixa o homem uma pedra. O importante é você voltar hoje ao tal jantar com tudo engatilhado.
Eu já falei alguma vez. Você e o Gomina tratem de cavar um palacete para instalar o Edson. E Rosália também, não é? Afinal de contas, o que que ela significa para você? Para mim, nada. Para você é que pode significar um belo colar de brilhantes. Colar da casa dos dois Mirés, não é, minha filha? Não faz mal quando Edson acertar com aquela engenhoca. Engenhoca é aparelho de Edson, não é, mamãe? Será que a senhora vai usar essa linguagem perto de Manfredo também? Esperança, minha filha. Quando a sua mãe quer, também sabe ter classe. Eu sou pela educação. Você viu a conversa que eu tive com o professor? Falei até em penicilina, tá bem? Minha filha, te enfeita porque hoje quero ver você bonita como ninguém. Uma boneca. Você tá aí, Camila? Ficou mesmo uma beleza, dona Xepa. A senhora vai abafar hoje lá na boate. Sim, eu tinha vontade de ir numa boate, eu nunca fui. Por isso que eu queria ir pra ver como é que é. Você tá cansada de ver filme nacional? Todo filme nacional tem boate. Ah, então por que a senhora não me leva pra eu assistir a briga? Briga é só no cinema. Lá é lugar de gente fina como eu, Camila. Me dá meu vestido, tá amassando tudo. A senhora bem que podia deixar eu ir e levar o Coralino também. Ele dança o tango tão bem. Pra fazer outra sujeira igual a que ele fez? Eu perdoo, mas não esqueço. Escuta, não sei na hora de nós irmos andando? Pra onde? Pra festa. Pra boate. Edson convidou você? Não, mas dona Carlota. Mamãe tem mania de convidar todo mundo. Ela até insistiu. Mas acontece que a festa não é dela. Mamãe não tinha o direito de convidar pessoas estranhas. Pessoas estranhas? Então você me julga uma pessoa estranha? Edson me disse que no dia em que seu aparelho... E a irmã sabe o que disse? Mas eu sei. E é melhor você não ficar levando muito a sério esse namoro bobo de vila, hein? O que há com essa menina, meu Deus? Hein? Que carro? Olha só a classe, meu filho. Quando é preciso, a tua mãe também sabe ter classe. Mamãe. Tá adorando, hein, meu filho? Mãe. Já sei, vai falar sobre a sua festa. Tem medo não, meu filho. Já sei que eles vão me perguntar sobre o seu invento. Portanto, e você me explica umas coisas, porque hoje eu vou me esbaldar. Não, mas isso não pode ser assim. Pode sim, meu filho. Sou burra, não. Só você me explicar malumino, assim, a coisa do teu... tua máquina ortofônica. Não é ortofônica, mamãe. Eletrônica. Tá bem, eu vou explicar, senhora. A senhora tá vendo essa mesa? A mesa do Esmeraldino. É de madeira, não é? Peroba, legítima. Pois muito bem. Se a senhora tirar uma lasquinha dessa madeira... Para! Ninguém me lasca a mesa de Esmeraldino. Nada disso, mamãe. Edson, tá na hora. Se não é possível, você não pode explicar. Pode sim, explica. Então, muito bem. Mamãe, presta bem atenção. Quando a senhora faz um bolo, a senhora usa ovos, farinha, açúcar, noz... Fermento, fermento, que é pro bicho crescer. Tá muito bem, mamãe. O resultado de tudo isso é um bolo, não é? Depois do bolo pronto, a senhora não vê nem os ovos, nem a farinha, nem o açúcar, nem nós, não vê nada. A mesma coisa acontece com a madeira. A madeira também é feita de uma porção de moléculas. O bolo não é ovo. No entanto, o ovo entra na composição do bolo. Entendeu agora? Só não entendi uma coisa, meu. O quê? Onde é que estão os ovos da madeira? Edson, já estamos atrasados, hein? Menina, como você está enxuta. Mamãe, a madeira é feita de uma porção de coisinhas chamadas átomos. Elétrons são as coisinhas que ficam girando, girando em torno do núcleo. Com esses elétrons é que eu realizei o meu invento. Ué, quer dizer que tudo é feito de molequinha? Sim, mamãe. Até Camila? Que isso comigo, dona Xepa? Até a Camila, mamãe. Nossa. Até o Pelé? Até o Pelé. Nós não vamos sair? Eu vou sair, José, mas não é com você.
Ah, quer dizer que você prefere essas festinhas de granfina sair aqui com o papai? Que coisa, José! Você precisa perder essa mania de querer me acompanhar por toda a parte. E não devo? Tá certo. Meu filho, e foi você que descobriu tudo isso? Não, mamãe, já estava descoberto. Mas se estava descoberto, para que inventar? Meu filho, você está saindo igual o teu pai, o Esmeraldino. Pelo amor de Deus, mamãe, olha, pela última vez eu vou explicar. Presta bem atenção. Sim. Mamãe, eu não descobri nem as moléculas, nem os átomos, nem os elétrons. Eu apenas desenvolvi um aparelho baseado na eletrônica. Olha, mamãe. A senhora, para fazer uma mesa, não precisa inventar a madeira. Para fazer um bolo, não precisa inventar nem os ovos, nem o açúcar, nem a farinha, nem nada. Compreendeu agora? Agora sim, meu filho. Quer dizer, então, que os ovos... Não, Camila, você não tem dó. Mãe, por favor, vai se preparar, que nós já estamos atrasados. Agora sim, meu filho. Eu hoje quero ver você brilhar. Conseguiu? Sempre em comunicação. Eu acho que é melhor você mesmo apanhar um táxi. Tá, eu vou ver se tem táxi no ponto. Rosália, você acha que essa história toda vai dar certo? Ora, deixa de ser bobo, Edson. Você quer ou não quer ver o seu aparelho terminado? Mãe, eu estou um sonho, minha filha. Não precisa dizer, tá na cara. De onde a senhora desenterrou esse vestido? Modelo francês. De Paris. De que ano, mamãe? Eu sei lá de que ano. Como é? Não está na hora da gente ir andando? Olha, mamãe. A senhora quer saber de uma opinião sincera? Eu acho que a senhora não deve ir. Ué, por quê? Não é seu ambiente. É gente de outro meio. Vou começar a fazer uma porção de perguntas. Pode até prejudicar o Edson. Prejudicar em quê, minha filha? É um ambiente complicado. A senhora vai acabar fazendo uma porção de coisas erradas. Você acha? Que pena. Eu queria tanto ir à festa do meu filho Edson. Eu já convidei até seu Ângelo. Convidou quem? Seu Ângelo. Mas, mamãe, a senhora não podia fazer uma coisa dessa. Eu não podia por quê? A festa não é do Edson. Você já pensou? Se eu não for essa festa, como essas perebentas vão me gozar? Eu não abro a boca. Eu só digo yes, merci. Eu fico lá no meu cantinho, tomando meu groselha e comendo meu sanduíche de mortadela. Dona Xepa, o táxi está esperando. Deixa eu ir, minha filha. Eu não falo nem com o garçom. O Edson está esperando. Mamãe, a senhora não pode estragar tudo agora. A nossa vida precisa mudar. Afinal de contas, o que foi que essa vida lhe deu até hoje? Me deu vocês. E o que é que seus filhos têm? O que foi que nós conseguimos até hoje? Edson não repetirá os fracassos de papai. Porque eu não deixo. Hoje será um dia decisivo na vida de Edson. Você não deve ir, mamãe. Porque pode atrapalhar tudo. Agora você escolhe. Dona Chico, o Edson está chamando. Vá, minha filha. Diz o Edson que eu não estou passando bem. Vá com Deus. Obrigada, mãe. Puxa, o Edson tá lá fora esperando o tempão. Vocês não ouviram, não? Obrigada, mãe. Ué, Dona Xepa não vai, não, é? Puxa vida, Rosália, que demora. Mamãe. Cismou com o vestido e não quer mais ir. Ah, não. Vou buscá-lo. Não adianta, Edson. Você sabe como ela é quando teima com alguma coisa. Vai, vamos embora, senão nós vamos chegar atrasados. Podemos ir. Permessa? Ué, cadê o resto do pessoal? Que pessoal, seu Ângelo? O pessoal que tem que ir na festa? Que festa? O Edson, a boata? Aquela festa não é nossa, seu Ângelo. Não é nossa a festa? É porque você não me convidou. Eu? O senhor não entendeu o que eu disse, seu Ângelo. Eu disse para o senhor vir ficar aqui em casa comigo, enquanto os meus filhos iam à festa. É porque nós também não podemos ir. Não, seu Ângelo. Aquela festa não é para nós.
Aquela festa lá é toda ela falar de inglês que nem fita de cinema. E não tem letreiro pra explicar. Será que estamos aqui? Vamos mudar de roupa, não precisa dar um giro. Que isso, seu anjo? O senhor tá me estranhando? Eu sou mulher de gírio? Mas nossa, senhora Xepa, não é isso. É, vamos manjar, é beber a saúde dos meninos. Não, seu Ângelo. Sim, vamos comer uma lasanha al pomodoro, um litro de Chianti, uma bistequinha. Não tenho fome, seu anjo. Depois o meu filho Edson pode vir me buscar. Ah, mas é tão simples. Só deixa um bilhete escrito assim. Filho do meu coração. Balada triste que me faz lembrar alguém que existe e que outrora foi meu bem. Balada triste, melodia do meu drama. Esse alguém já não me ama, esqueceu você também. Não há mais nada, foi um sonho que findou. Triste balada, só você me acompanhou. Fica comigo, velha amiga e companheira. Vou cantá-la a vida inteira. Mas espera aí. Quer dizer que a válvula tanto serve para uso doméstico como para a guerra, não é? Não, uso doméstico é o sonho de todos nós, não é mesmo? Naturalmente, é claro. Pode contar conosco. Muito obrigado. E quando é que poderemos ver os planos? Quando os senhores quiserem, é só combinar. Não há mais nada, foi um sonho que findou. Triste balada, só você me acompanhou. Fica comigo, velha amiga e companheira, vou cantá-la a vida inteira pra lembrar o que passou. Então, chegaram a acordo, não? É um grande homem. Eu sabia que os senhores iam se entender. Amanhã às 3 horas em ponto no escritório. Mondolino? Tutto bene, commendatore. Come tutto bene, ti fece una porcheria. Non mi sa mai di commendatore. Signor Angelo, questo signor con la calabrese sta una meraviglia. Ma come la calabrese? Questa è una casa napoletana. Zitta, eh? Punto finale! Non da mai questa casa fai gnocchi alla calabrese. Tem razão, senhor. Esse gnocchi sta di piti bicarbonato. Catari, perché me dice questo parlare? Mais alguma coisa? Não, seu anjo. Eu dava tudo para ver a cara dos meus filhos agora. Edson deve estar fazendo um bonito na
importante. Meu filho também está ficando importante, hein? Eu sei, seu anjo, mas não desfazendo, não é como meu filho Edson. Giuseppe, o Zininho é um colosso. Quem fala não sou eu. Tem tudo no jornal, todo mundo sabe. É, mas todo mundo sabe também aquela história dos 600 contos, tá bem? Olha, seu anjo, não puxe pela minha boca porque eu esvazio. Não me provoque, seu anjo. Mas que história, Zora Xepa? Então o Zininho recebe 600 contos de luva pra jogar futebol e nega uma porcaria de 100 contos pra ajudar o senhor nesta droga desta cantina. Como droga? Droga mesmo. Olha lá a cara daquele. Vai ver que não recebe ordenado há mais de 2 meses. Afinal, seu anjo, não embroma, não. Se nem deu ou não deu o dinheiro. Robina, que excelentinha. Mas deu ou não deu um 100 pontos? Não. Aguenta a mão, velhinho. É, senhora chefa, 100.000 cruzeiro. 100.000 cruzeiro. Aqui está. Se você conseguir a assinatura de Edson neste contrato, quando a válvula estiver pronta, seremos nós a dispor do aparelho. Como é? Eu já falei alguma vez? O homem foi na conversa da carta de fiança, paguei 2 meses de aluguel e a casa é nossa, tá? Diplomata, Edson está chegando. Bem, eu vou sair. Olha, dei tudo o que ele precisar. Enquanto ele abrir os olhos, estará enterrado lá perto. Romina, mande o homem entrar. E você veja lá o que vai dizer, hein? Já sei. Diplomacia. Pontualidade inglesa. Tem a bondade? Então, meu caro Edson, trouxe os planos? Sim. Aqui estão. O esquema geral. Aqui uma cópia do relatório que eu enviei à universidade. Aqui está um detalhe da parte eletrônica do aparelho. E o modelo da válvula, trouxe? Mas claro que não, é a parte secreta do aparelho. Quando é que o senhor acha que pode acabar com o resto? Isso depende dos recursos, naturalmente. Meu caro Edson, depois da nossa conversa de ontem à noite, os meus caros amigos aqui presentes resolveram arcar com as responsabilidades do empreendimento. Então eu disse para aquele estrupício. Você está me achando com cara de Amélia? E depois vem Dona Xepa, me conta o gosto dessa confusão. Você, hein, Camila? Dá vida por uma fofoca. Sora Xepa! Ah, lá está o outro me chamando. Quem é, seu anjo? Olha quem vem aí! Ué, você aqui, meu filho. Aconteceu alguma coisa? Porra, mamãe, também eu vir aqui não é nada do outro mundo. É, mas logo hoje, dia de arrumação, essa bagunça toda... Olha aqui, seu Edson, que tem que recolher lá do sítio. Vai com isso pra lá, Camila. Mas o que foi? O aparelho não funcionou ou a Hilda que enguiçou? Ah, já sei. Sai pra lá, Camila, você só entende de legume. Eu tenho uma surpresa, mamãe. Eu quero que a senhora venha comigo. Meu filho, logo hoje, que eu tenho tanta coisa que fazer, não é, Camila? Fala, Camila. Ah, esse não deixa que eu falo. Hoje sim, mamãe. Tire seu avental e venha comigo. Depois que você se meteu com esse democrata da Rosália, é um tal de mistério, meu filho. Não é nada disso, mamãe. Você e Rosália que vão mudar de vida, vão melhorar muito. E eu terei maiores facilidades no meu trabalho. Cuidado, meu filho. Atrás dessas facilidades é que muita gente importante tem se afundado nesse Brasil. Thank you.
Mas que coisa, hein? Um bocado. Tá gostando, mamãe? Fala baixo. Quem é que mora aqui? O prefeito? Não, mamãe, ninguém vive aqui. Quem vai morar aqui é você. Eu? A senhora mesmo. Alugamos esse palacete. Está louco, Edson? Olha que esmeralda. Não é nada disso, mamãe. É que agora eu posso perfeitamente me dar ao luxo de ver você bem instalada. Compreendeu? Mas eu tenho que mudar da vila, meu filho. Ah, eu não queria sair de lá, não. Eu quero ser o que sou, meu filho. Não gosto dessas coisas comigo, não. Mamãe, nós aqui vamos começar uma nova vida. Chega de luta, chega de sacrifícios, chega de mercado. Agora tudo mudou. Quer dizer que até eu tenho que mudar, né, meu filho? Já sei, você quer que eu me acostume a ser granfina. Mas nenhuma faz sacrifício pelos seus filhos. E pelos meus filhos eu sou capaz até de aprender francês. É magnifique! Para se aprender francês, é preciso amar Baudelaire. Repetir, madame, repetir. Mais s'il vous plaît. La fleur de la lune. Mais non, madame. Lune. E aussi la bouche. E bouche. E que é boca de passarinho. Ai, você está me arrancando a pele ou você está me afinando as pontas dos dedos? Quem é ter vontade de penetrar nesse tuburio? Com quem desejai vos falar? É, doutor Edson, está? Ah, está. Está no laboratório Laboriano. Aliás, sobre aquele aparelho, nós tivemos uma longa conferência e chegamos à conclusão de que aquele aparelho não resolve nada. Moro? Queria desculpar. Eu vou chamar a madame Xepa. Ou Xepa, Chapa. Chapa. Não, madame Lozano. Lozano, com licença. Com sua licença. Com sua licença. Madame, les fleurs de mal de Baudelaire. Olha aqui, professor. Estes poemas em francês já está muito pesante. Mais non! Ah, se eu não podia arranjar umas frases assim, ou como on dit, umas frases à la Brigitte Bardot. Com sua licença, madame Chepa. Entrez, e vai dando logo o serviço. Madame, tem uma missiva para a senhora. Minha bandeja. Eu já não disse que todas as cartas, cartões, contas de prestação têm que vir na bandeja de prata. Mas acontece que essa missiva é via oral. Assim mesmo, devia vir na bandeja. Foi lá em cima, na mesa do Baudoir. Deve ser a madame Agostinho. Aquela que dizem que o marido dela é novo rico. Como vos avez dit, madame? Que comandi, coisa nenhuma. Com um contrabando de Cadillac, que ele ficou rico de repente. Madame, não sois quem vós pensais. Quem está lá embaixo é o doutor Manfredo. Manfredo? Manfredo? Oui, é um poema merveilleux este Baudelaire. Ah, vai pro raio que o parta. O homem está lá embaixo esperando minha filha naturalmente para pedir a mão dela em casamento e o senhor fica me enchendo com esse bode francês. Ora, Samar. Camila, vê meu vestido ruge. Hilda. Vem cá. Está vendo? Quase. Era apenas isso que eu precisava. E você queria desistir, hein, Edson? Eu não sei, não. Mas eu estou começando a ficar preocupada com todos esses compromissos que você tem arranjado com os amigos de Manfredo. Olha, que bobagem. Então você não vê como eles têm me ajudado? E depois, assim que este aparelho estiver terminado, eles com a maior facilidade vão industrializar esse negócio. Depois está na cara. O Manfredo é um sujeito que a gente pode confiar. Oh, monsieur le Manfredi. Encantado, madame. Enchanté. Desculpe-me a hora chegar assim de maneira tão imprevista, mas... Não, até que o doutor deu dentro. Naturalmente o doutor quer falar a respeito dos meus filhos, não? Madame... S'il vous plaît. Madame tem todas as razões para orgulhar-se de seu filho. Edson é um verdadeiro gênio. Não é por me gabar, mas o meu filho puxou por mim. Mas é só com Edson que deseja falar a Rosália. É, eu gostaria que ele assinasse os documentos. Que isso, Faralino? Tu tá me achando com jeito de passarinho, é? Não, eu tava fazendo aqui uns babados, uns clichês, num samba novo que o papai aqui tá compondo, tá? Como é o nome dele? Me conta, Faralino. Ah, eu não digo, não. Você pode não gostar, né? Eu gosto, sim. Eu gosto. Me gosta. Conta, anda. Eu vou dizer, a minha nova composição se chama-se... Você não vai gostar. Pode, conta, Faralino. Eu botei o teu nome. Não diga, não me diga. Em minha homenagem?
Puxa, nunca ninguém fez um samba pra mim. Canta um pedacinho, anda, Coralinha. Ah, não, hoje eu não posso cantar, que eu tô com a cravelha toda. E depois que eu vi a dona Xepa proibir, batucada aqui em casa. Samba aqui, só de Vila Lobos pra cima. Ah, Coralinha, mas você canta bem baixinho. Só um pedacinho, canta, canta. Ah, é que vai machucar. Ah, tu sabe que eu não me importo. Pode me machucar à vontade. Canta, canta. Então vai lá. Camila, tu tem uma boca de beija-flor. Um passo mais, madame, para que todos os seus sonhos se realizem. Roma, Paris, Nova York. Oh, Nova York. Eu quero ir lá só para ver qual é maior. Se é a Estátua da Liberdade ou o Cristo do Corcovado. Está bem, madame, mas será que Edson está no laboratório? Que louça. Vou mandar o mordomo procurar. Aliás, o meu filho é como o pai. De vez em quando some. O Esmeraldino uma vez ganhou uma bolsa de estudo, botou a bolsa ao tiracolo e saiu por aí. Deve estar na Europa, naturalmente, né? Aliás, agora é moda. Marido desapareceu, tá na Europa. Madame Xepa, uma mensagem. Com licença. Deve ser de Sua Excelência, o ministro. Sua Excelência tá lá fora. É seu anjo. É um convite para o espetáculo do municipal. Eu sou tarada pelo Vicente Celestino. Com licença, eu vou resolver este galho. Bem, neste caso eu... Não. Coralino, procure o doutor Edson e venha falar com o doutor. Enquanto eu vou avisar a Rosália para lhe fazer companhia, ela está uma boneca. O senhor pode ficar tomando um escol? Ou prefere um licorzinho de jabuticaba que a Camila faz tão bem? Com licença. Roseli! Roseli! Espera aí, senhor. Rosália! Rosália! Não está ouvindo? O democrata está aí! Oh, seu anjo, será possível? Que negócio é esse? Ah, sua chefa, domingo é um dia importantíssimo. Estreia do Zininho no Flamengo. Ora, seu anjo, até o senhor. Comigo não. Eu lá sou mulher de futebol. Olha lá, Camila. Hã? Olha lá, o Zininho com o babá, olha lá. Que babá é esse? Babá de quem, Coralino? Ih, pra gente o Zininho ficou tão importante que agora só faz gol de mamãe. Olha, maior que daqui. Ajeita. Ai. Dá pra mão assim. Aí, crioulo bom. Ajeita. Passa pra Henrique. Henrique, não prende a bola, miserável. Dá lá pro babá que tá dando sopa. Juiz ladrão. Juiz ladrão. O furbeck tá pesado. Isso, anjo. Eu vi até pra xingar em inglês. Olha, já não está vendo? Vendo o quê? Eu tô olhando, mas não vejo o Zininho até agora. Eu tô vendo todo mundo de calção curtinho, tudo igual. Olha lá, está com a bola. Aquele que pegou a bola? Não, agora perdeu. Está com o adversário. Vou jogar, rebateu brilhantemente. Rebateu? Chute e gol, rebateu! Agora rebateu! Escuta aqui, quem é esse rebateu que eu não sei quem é? Andiamo, Zininho! Andiamo! Giuseppe Fragalanza! Zininho, não se afasta! Aí! È bella cosa, quella di non fare niente, mangiare e bere e imbrogliar la gente. Signe, a maraviglia tu spede oro. E che è, papai? Cos'hanno il mio cartaz, eh? Se quiser autógrafo, é só pedir, hein? Não é nada. Será dado uma arrumação essa bagunça? Esse é o jornal, e jornal é por toda a parte. É, mas quem é que fica comprando esse jornal todo? Sou eu, é? Faz 5 dias, depois do jogo e domingo, que já não falta coisa senão de Zininho. Não é só Zininho, não, papai. Hoje também tem notícia do Edson. Olha aí.
Ah, uma notícia pequena, sem retrato, sem nada. Sem retrato, mas é de amargar. Aplicação da válvula isocrônica na indústria bélica. Santo Deus, mas é impossível! Não é, hein? Tá vendo no que deu toda essa história de invento? O aparelho de Edson serve pra matar gente na guerra. Ah, mas dona Chipa tem que saber disso! Vão ser vendidos os planos a uma fábrica de armamentos estrangeira. Era isto que eu temia. Mas como foi que souberam? Como saiu essa notícia? A notícia veio do estrangeiro. Se o Edson descobre, está tudo perdido. E agora? Você e a sua diplomacia? Não, temos que agir imediatamente. Romina, chame todo o pessoal. Agora! Os novos também, hein? É gente em que ainda não se pode confiar, hein? Eu disse todos. Temos que agir imediatamente, agora ou nunca. Edson já tem a válvula pronta. Ele não sabe ainda das nossas negociações. E se ele resistir a entregar a válvula? Não vai ter tempo para resistir. Agora sim, Manfredo. Agora estou conhecendo você de novo. Vamos embora, pessoal. Permesso, Gorali. Stop. Não vá mais. Ferme. Mago. Ah, meu filho, o negócio agora tá naquela base. Na base da dificuldade. O senhor primeiro tem que dizer o nome pra eu anunciar, pra depois ver se a madame tá ou não está em casa. Morou? Mas, Coralino, eu preciso falar com a senhora Xepa. É um negócio urgente, urgentíssimo. Está no jornal. Tá difícil, mas depois do jogo de futebol de domingo, a coisa complicou. Olha, a dona Xepa gritou tanto, mas gritou tanto que ficou rouca 3 dias sem poder falar. Ela não podia nem deglutir. Pra comer, ela tinha que ter, ó, de canudinho. Eu sou culpado. Ó, Pina, que está nele de gelo. Eu não sei de nada, não tenho nada com os parangolé aqui de casa. Mas a Rosália disse que toda atrapalhada que a dona Xepa se mete, o senhor é que é culpado. Tá barrado em casa. Permé! Ó, Pina, que injustiça! Deixa a defunta em paz e me diz uma coisa. Quem é que fechou o tempo quando anularam o segundo gol do Zininho? Quem foi? Hein? Hein? É, fui. Mas quem invadiu o campo foi a senhora Xepa. Tá certo, ela invadiu o campo. Mas quem chegou perto do juiz e disse uma porção de impropérios, de inconveniências, como direi, de palavrões? Bem, confesso que fui eu. Mas quem foi que deu a primeira garrafada na cabeça do juiz? Foi a senhora Xepa. Deixa entrar, Coralino. Eu te conheci pequenino assim. Você era bonitinha, lourinha, usava cabelo encacheado. Andava sempre de chupeta na boca. De chupeta? Deixa entrar. Não pode. Só me desculpe, mas eu tenho responsabilidade. Estou falando um negócio aí da chupeta, isso me calou profundamente, te fez lembrar a minha mãe. Mas, você conheceu minha mãe? Você conheci, morava na vila. E o meu pai, você conheceu? Não. Tá bem, eu vou deixar o senhor entrar. Mas eu não abri portão, não vi nada, não ouvi nada, não sei de nada. Morou? Morei, graças, graças. Eu sei, não pensa que sou boba, não. O homem vem aqui, vira, mexe, mas falar em casamento mesmo que é bom, nada. Ah, mas isso também não é assim, mamãe. Precisa um pouco de tempo. Tempo? Por causa de dar tempo é que muitas moças ficam por aí sem marido. Ô, senhora chefe, senhora chefe. O que é isso, seu Ângelo? Que ocupação é essa? Escuta, Rosalia, sou do mundo importante, importantíssimo. Senhor Chico, olha o que está no jornal. Olha, seu anjo, mas até agora o senhor ainda vem com essa porcaria de futebol? Não, dona Xepa, não é futebol, é seu filho. O invento do Edson é para matar gente na guerra. Está aí no jornal. Não é possível, seu anjo. Calma, senhora Xepa, muita calma. Calma. Então meu filho inventa um aparelho que é capaz de arrasar uma cidade inteira e o senhor me pede calma. E eu que pensei que o aparelho do meu filho fosse como um telefone, um rádio, a televisão. Nunca uma coisa dessa, seu anjo. Nunca! Cuidado. Mim que você vem dizer isto? Estará melhor guardada. Até, Rencinho. Finalmente realizei o meu invento. Aqui está a válvula isocrônica pronta para funcionar.
Deve ser ela. A hoje ela vai ter que me dar um beijo de qualquer maneira. Ah, é o senhor, doutor Manfredo. Um momentinho. Onde está o pessoal? Edson, no laboratório? O Edson está lá no laboratório, às voltas com aquelas válvulas. Eu já disse que um dia que ele explode na cara dele. Mas a Rosália está por aí dando sopa. Não precisa confessar, não, que eu já disse tudo. Bem, doutor Manfredo, eu não sabia que o senhor vinha acompanhado de tão seleto e distinto comitê. Roque, cara de cão, segure este imbecil. Não deixe ele fugir, hein? Aí, não faça isso, tem a dor. Eu sou filho único. Cala a boca, cachorro. Cachorro? Ai. Peraí, chegou vazia! Dá pra chegar! Traga a cola. Ok. Amarra esse sujeito, hein? Manfredo sabe o que faz. O invento de Edson será bem aplicado. Em nossa defesa. Em defesa dos nossos princípios. E princípios? Os mesmos que existem uma porção de vilas, como a nossa vila. E as nossas tradições, mamãe? De tradições! Gente como eu não tem tradições. Gente que nem sabe por que está no mundo. Gente que vive pagando sem saber por quê. A minha gente. A nossa gente. Amanhã, amanhã será o dia da grande experiência. Olá, seu Ângelo. Como vai? Edson, essa válvula que você inventou serve para quê? Vocês dois, pela porta dos fundos. Hã? Professor, o senhor e Gomina vão até o laboratório e depois venham ter comigo. Os outros dois, me acompanhem. Mãe, meu aparelho serve para uma porção de coisas. Tudo depende do uso que se faça. Uma faca, por exemplo, serve para cortar pão, serve para operar. Eu já expliquei tudo isso à senhora. Não, Ed. Isso você não explicou. Serve também para matar, não é? Mamãe, você não compreende. Compreendo, sim. Eu não queria sair da vila. Vim por vocês. É lá que vive a minha gente, como em qualquer vila deste mundo de Deus. E esta gente que você quer matar, Edson. E foi para isso. Eu suportei a vergonha de ver os meus filhos com vergonha de mim. Hilda, alguma coisa errada em tudo isto? Eu não autorizei ninguém a negociar meu invento. Que bom você ter chegado, Manfredo. Assim você pode explicar tudo à mamãe. Ninguém sai. Os planos. A mão. Ué, parece que aqui tem alma do outro mundo. Ui, que susto! Ah, Coralino, que susto! Ah, o quê? Ah, Coralino, isso não tem graça, não. Isso não é hora de você brincar de faroeste. Ah, isso é fácil. De faroeste? Que lá dentro tá assim de bandido. Eu não te falei que esse Manfredo é um vigarista. Desamarra aqui, miserável. Ah, eu tenho que agir. Ai, que horror. Peraí. E sabe o que eu vou fazer? Eu vou chamar o Zininho, que ele é bom na briga, sabe? Você fica aí. Telefona pra rádio patrulha que eu já venho. Ah, não me deixa aqui sozinho, que eu tenho medo. Deixa de fricote. Seja homem que eu vou buscar o resto da turma. Aqui é a Camila. Hein? Eu preciso de ajuda, sim. Olha, aqui em casa tá sempre cafajeste. Hein? O endereço, sabe? O cafajeste, endereço... né? Eu acho melhor levar todo mundo lá para baixo. É mais silencioso. E agora, Edson, que nós não temos mais pressa, você vai ou não vai dizer onde está a Val? Encontrei este espanta-mosca telefonando para a Rádio Patrulha. Thank you.
sabe onde está, hein? Fala! Espera aí. Acho melhor vocês soltarem a língua, senão quem paga é ele, de falar. Onde é que está a válvula? Chega! Chega, pelo amor de Deus! Edson! Guarde! Espere! Os meus métodos não vão falhar, Rock. Chame o cara de cão. Agora ele vai falar. Cara de cão, desce! E agora, a válvula. Está bem.
Camila, arruma tudo, fecha a barraca, que está na hora da gente ir embora. Tô cansada, desacostumei do batente. Ah, também, dona Xepa, tanto tempo sem pegar na dureza, só na granfinagem. Granfinagem, Camila? Olha, a gente só deve ser na vida aquilo que a gente é. Ô, oh, seu anjo! Seu anjo! Branda, já vai, senhora Xepa. Recado pra Zininho. Rosália disse que vai com ele no baile do Flamengo. Louvado, Zandudinho. Grazie, senhora Xepa, grazie. Ah, dona Xepa, eu posso ir no baile também? O Coralino me convidou. Não pode, não. Ele só convida você para as gafieiras. E eu quero você uma moça educada. Eu sou pela educação. Perda-se tudo, mas não se perda a educação. Ué, vocês aqui, meus filhos, o que aconteceu? É hoje seu primeiro dia de trabalho? Viemos buscá-la. Pé, senhora. Você não desgruda, hein, menina? Não dá uma folga. Tá bem, mamãe. Vamos embora. Como é, meu filho? Tudo perdido. Perdido não, mamãe. Agora é recomeçar. E quando tiver de novo a válvula, a serviço da humanidade... Já sei, meu filho. Onde houver um rádio, um telefone, uma máquina de lavar roupa... Haverá também um aparelho de Edison. Dona Xepa, pensei que a senhora não voltasse. Obrigada. Até amanhã, comadre. Descansa, mãe. Comadre, tô compondo uma bolsa pra senhora. Até amanhã. Há 20 anos que ele toca isso e ainda não aprendeu. Olha só que grande pra amanhã. Vai querer, dona Xepa. Obrigada. Eu já tirei a sorte grande. Foi você mesmo, meu filho, que me explicou. Eu quero que você seja como outro Edson. Para que eu possa dizer a todas as outras mães de cabeça levantada. Se a senhora pode usar esta máquina, é porque meu filho Edson inventou. O meu filho. E as mães de todo mundo vão repetir baixinho. Obrigada, dona Xepa. E quando eu morrer, eu poderei olhar Nosso Senhor frente a frente. E quando ele perguntar quem é você, eu direi, eu sou a Xepa. E ele não vai se envergonhar de mim, porque ele era carpinteiro e eu sou do mercado.